todos nós. Aí. Chegamos travando. Falta 10 levels. Cheio de tralha. Esqueci de jogar isso fora. No aleatório. Eu tô meio desanimado porque deu ruim em tudo. Eu faço as lives usando o negócio lá, o remoto lá do PS4, só que não tá funcionando. Eu tô fazendo direto no PS4. Aí não tem os alertas, não tem um montão de coisa. Aí fica meio murcho a live. Sem as paradinhas. Mas tamo aí, vamos brincar. Brincar um pouco que interessa. Nem pra botar uma musiquinha. Eu queria botar uma musiquinha, mas não dá. Então, vamos então, né? Só mandar aqui a live pra... Opa! Fala, Renato! Chegaram aí, mano. Fala, Fox. Beleza, irmão? Ah, não tá saindo o som, cara. Não tá saindo o som do chat. Ai, hoje o negócio não tá dando certo. Vocês estão me ouvindo aí? Rapaz. Deu. Tá muito alto aí? Eu abaixo aqui. Pô, deu ruim tudo aqui, cara. O negócio da live. Eu tô fazendo direto no. Tô fazendo direto no PS4. Deu ruim no programa lá do remoto PS4 aí. Aí, tipo assim, eu não consigo ouvir o chat. Porque eu botei a voz do Google pra falar comigo, que é melhor. Aí eu tava aqui mandando o link aqui no zap aqui pros grupos aqui que eu participo. E pro pessoal que gosta de ver, né? Deixa eu só terminar aqui rapidinho, eu dou atenção pra vocês. Só um segundo. Aí, pô, os alertas, paradinha.
O pessoal não vai ver se alguém entrar aí, seguir o canal, fazer um gank, alguma coisa desse tipo. Que eu tenho as paradinhas personalizadas. Aí, pô. Eu tô meio murcho. Meio desanimado. Mas vambora. Vamos assim mesmo. Amanhã as coisas melhoram. Tomara. Vou lá pro ápice, o pessoal do clã, acho que não vai fazer raid hoje não. O pessoal tá online aí. Eu tô olhando aqui, pode mandar mensagem que eu tô Recebendo olhando pedido pro de chat apoio. aqui na tela do computador. Vamos lá pro ápice lá, descarregar a raiva do dia frustrado. Deixa eu ver aqui. Vamos ver os drops. O pessoal do clã lá no nego Memorial Lincoln. Opa! Ó, providência aqui é bom, hein? Fazer heróica aqui, hein? Heróica não, lendária. É, alto pet aí. Fala, alto pet. Entra aí, pô. Manda para aí, entra aí. Achei o Renato, achei o template lá, cara. Eu vi aqui que tu mandou. Não apareceu no. Achei só que. Ah, cara, teu filho tá jogando Apex, cara. Para com isso, cara. Quando teu filho joga jogo de homem, cara. Beleza. Ô, Renato, eu achei, cara, um template maneiro pra botar, mas, pô, o template que eu achei, ele é em vídeo, cara. Então, as paradas não dá pra editar. Entendeu? Aí não dá pra editar. Vai ficar ruim. Eu vou ter que achar outro. Outro template. Eu fiquei bolado, o template é maneirão. Fala, Sense. E aí, tranquilo? Ó, tá geral colando aí. Convidaram você para um grupo de raid. E aí? Falei que não ia ter raid, vai ter raid. Vamos pra raid então. Tão chamando, bora, Tupete, pra raid. Entrou num grupo de raid. Galiza me chamou aqui pra raid. Pô, cara, eu vou precisar sim, Renato. Vou precisar de toda a ajuda possível, cara, porque eu não sei editar esse negócio não. Fala aí, meu parça, Godoy. Fala, Galiza. E aí, tava fazendo o quê? Cara, eu ia tentar fazer o ápice lá. Pra ver se cai um Ah, peito lá. você não terminou ainda, não? Topa, entrei no grupo. Ah, tá todo mundo no ápice, né, velho? Agora que eu tô vendo, ia chamar o É, pessoal o pra Jean. terminar a raid lá, né? É, pô, o Jean tá lá. Chama aí o Jean, tá a Bahia, tá todo mundo lá. Pois é, mas só que não Tupete dá pra tá. chamar Ó. pra raid, pô. Ó, o Tupete falou que tá entrando. Tupete tá aqui Mano, deixa na eu. live aqui comigo. Vamos fazer a última boy lá, né? Vamos. O ápice tá aí todo dia, não precisa de muita gente pra fazer ápice, não. Não, então. Aproveitar o save da galera, né? Ah, pô, é o último Deixa eu boy mandar é aqui no grupo rapidinho. aqui. Vou mandar pra Vai, galera aqui. criou a party aí, vai chamando todo mundo. Tá aí, em cima. Não sei se eu tinha vindo buscar. Ô, Renato, pô, vou agradecer a Mas tua eu vou ajuda fazer sim, aqui, ó. Renato. Uma Faz palha aí. aqui pra chamar a galera, beleza? Beleza, faz aí. Valeu. Espera aí Valeu, só um filho. minutinho que eu vou fazer aqui.
Pô, Renato, a gente senta um dia aí, Renato. Final de semana, cara. Final de semana pra mim é melhor. A gente, se tu puder me dar uma atenção aí, eu te agradeço. Aí eu te passo o template que eu quero. Até te passo ele. Aí tu vê se dá pra editar. Ou se não dá. Ah, tu tem um programinha aí que edita programas de vídeo. Pô, cara, o template é maneiro. Tem tudo a ver com o canal. É das mesmas cores que eu queria, entendeu? Eu tenho isso. Entra aí, Tupete, pra gente fazer a raid aí, ó. A Galiza tá aqui já. Tupete tá vendo a live aí. Ninguém criou uma party, não? Não, cria aí, pô. Do clã? Vou criar uma party aqui do clã pra chamar a galera. Cria aí, cria aí. Pô, te faço sim, Renato. Te faço sim, cara. A gente se fala aí final de semana. Aí eu entro na tua live lá, ó, a gente entra no Discord lá. E eu te passo. Aí tu manda o teu e-mail, alguma coisa lá, ou eu mando direto no Discord, eu não sei. No que ficar melhor aí. Nem ia fazer live hoje. Aí, ó, começou o delay da Xuxa. Só dá as travadas. Galiza mandou. Pera aí, vai ficar. Não sei se vai. Valeu, Renato. Abraço aí, cara. A gente conversa aí durante a semana. Quer dizer, final de semana. Fala aí, filhos. E aí, Tupete? Tu pede, deixa o filho dele jogar, pô. Expulsa o filho dele. Eu vou fazer o seguinte, eu vou cancelar essa raid que eu comecei aqui, Godoy. Ah. Aí vou entrar no jogo dos caras Ai, meu pra Deus. chamar os caras. Acho que é melhor. Tá, manda mensagem aí pro GA Galera. direto aí, ó. Mais fácil. É, eu chamei pra parar todo mundo. Quando eu chamei vocês, eu chamei todo mundo já. Pô, eu ia fazer a lendária lá da Providência lá, ó. Lá na arena. Vocês terminaram a caçada? Eu não. Nem comecei. Eu não Então faço vamos esperar só caçada, os caras mano. entrar aqui. Esperar os caras. Os caras. Responder aí, ver se os caras entram na party, né? Então. Convite recebido pela equipe de um agente. Só depois das 10, né? Quer dizer, rapaz, até ter entrado, mas não entrou até agora. Já tem gente só porra aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, meu amigo. Online. Tem, ó. Chama aí que os caras vêm, cara. Tô chamando vocês aqui pro grupo aqui, pelo menos a gente vai fazendo alguma coisa por enquanto que os caras entram, né? Manda. Como é que se diz? Manda. Pera aí, rapidinho. Vamos, galera, para a raid. Ó, entrou o Caio aí, Tem ó. muita atividade da Pata Negra em torno da entrada do metrô. Vixe, Maria, o Caio? Elimina Meu todos Deus os do céu. inimigos da área. Ok. Ontem a gente foi pra Zona Cega. Eu, o Caio, o novato Valtemir e Wagner. Mas Mas Wagner a treta saiu daquele rapidinho. jeito. Foi massa, viu? Ontem a tretazinha. Teve um filho da puta que ficou caçando o recruta novo Valtemir e a gente caçando ele. Ele jogava o drone em Valtemir e saía correndo, filho da puta. Aí matava Valtemir e saía correndo. Aí lá vai eu e Caio atrás dele, Não, a vamos zona fazer cega missão não, inteira. cara. Vamos chamar logo todo mundo lá pra fazer esse bagulho. Não, eu já chamei todo Senão. mundo. Você tá pensando que eu perdi tempo? É? Senão o pessoal vai pensar que a gente tá fazendo missão e não vai vir. Não, eu chamei todo Cai, mundo entra pra na party parede. já. Cai, entra na parede.
Caio, termina a raid, Caio? Entrou ainda não. Entrou na página, mas tá mudo. Não, também não tô ouvindo aí não. Nem eu. Ai. Já ouvindo a gente dar um tiro pra cima? É porque o cara sabe se ele tá fazendo, né? Se ele tá no dia, no buff. Oxe, esse load. Entendi nada. Sei não, mandei convite pra todo mundo aqui, eu mandei. Ô, Sense, pra Jean, pra Bahia. Ele tá dizendo que tá na pare aqui, só não dá pra ouvir ele, ó. Ah, ele deve estar sem microfone. Não sei. Não, tô falando pro pessoal aqui na. Na live. Na live. Já tem 5 aqui já vendo a gente. Aí, ó. Olha o Caio aí. Então, falou que ia vir depois do almoço, não veio, né? Boa, maluco, eu entrei ali pra tirar cochilo, que fica agora sem dar. Como é que é? Tirou um cochilo quando 5 da tarde? 6. Ah, porra! Acabou o dia. A gente foi dormir que horas ontem? Foi dormir quase 4, velho. Olha, foi. Era 7 horas da manhã, eu tive que levar minha mãe no posto. Aí eu pá, peguei a moto. Se você quiser, eu pego a tua pico. Eu falei, não, eu te levo. Aí eu pá, eu morro de sono na minha moto e tal. Depois deixei ela, comprei um negócio na rua, voltei. Aí comecei a jogar. Aí o pet apareceu, jogou um pouquinho. Aí falei, vou almoçar. Daí a gente volta e joga. Começar da coisa, eu vou tirar um cochilinho, né? Pra dormir direito. Rapaz, eu te liguei, mano. Diga aí que eu tava contando pros caras aqui que o cara jogava o drone em Valtemir e saia correndo de nós dois. Foi foda, a luta não foi não, bicho. Valtemir vai estar a puta, a filha da puta. Bem-vindo à treta, Valtemir. Foi a primeira vez que ele entrou na zona cega. Eu digo, é por isso que o cara não consegue farmar na zona cega, Valtemir. Agora você tá vendo, o cara fica logo puto. Esquece de farmar e vai matar os outros. Eu já nem entro. E Valtemir, puta que pariu, puta que pariu, puta que pariu. No Twitch. Mano, ficou dói, cagar. Ficou bolado? Ele ficou bravo porque você falou bem assim, mano, se eu fui parar com esse jogo, pode jogar jogo de home. Mas quem joga PAX também é Wagner, né? É, sei lá. Jogar jogo de homem, pô. É, eu falei pra cá e pra Wagner, quando vocês crescerem me chama pra jogar, porque esse jogo de menina ainda não. É legalzinho, a mesma coisa quando o cara, quando a doidinha olha pro cara e faz, é não, você até que é bonitinho. Né? É a mesma merda. É, essa não. É a mesma coisa que esse jogo da Xuxa aí. Aí minha noiva acabou de sair daqui agora mesmo. Minha noiva aí virou pra mim e disse: eu não sei se eu durmo aqui hoje ou se eu durmo amanhã. Aí eu menina, se ela dormir aqui é um. Se ela dormir aqui é um delta medonho, meu irmão. Minha amor, você trouxe roupa? Ela, não, acho que é melhor dormir amanhã. Sério. Você que tá dizendo, não sou eu, né? Rezando pra todos os santos. Rapaz, aqui faz zoada de noite, é muriçoca e... Vê-vuto. Pode ver-vuto, cara. Nada. Ela, não, então eu vou agora e amanhã eu durmo aqui. Eu digo, show.
show. Aqui tá um cheirinho. Tá doido? Se ela dormir isso aqui hoje, meu Deus, tinha que começar hoje, só terminava domingo. Ô mais. E volta em mim outro, novato, que quase levava um Delta assim que começou a jogar, não foi, Caio? Já o barulho no áudio dele. Ih, isso aí é familiar. Som de Delta mesmo. Caio, a mulher de volta em mim começou a reclamar. Aí daí vai, Caio disse: Vixe, Maria, você tá com uma cara de zoada de Delta da porra. Aí volta em mim, não tava ligado, hein? Delta? Como assim, cara de Delta? Aí lá que ninguém aguentou, não. Kkkkkkk. Resenha da porra ontem, velho. Puta merda. Vocês não fizeram, não, a raid ontem? Não, ontem não. Eita! Ontem foi só caçada com a porra. Aqui, ó. Quem que me derrubou aqui? É maluco? É lógico, é. Eu tenho que ver onde é que meus olhos já vai passar, é doido. Ah, não, vou trabalhar colocando cerâmica, essas coisas, tô vendo que, né? Tá bem. Ai, doido. Quem trabalha com cerâmica é osso, é doido. Tá caindo o que aqui, gente? É lá. Siga a lagartinha. Eita porra. Vai, parceiro, mete o pé pra tu ver. Eu vou colocar o médico. Pô, vocês já estão já na frente. E é heróica aqui, viu, papai? Não é isso. Aí começa. Uma gente precisa de ajuda. É, eu. Você começa a debochar legal, mas não cai não, viu? Porque senão ela desmoraliza. É, rapaz. E cadê o brocador? O brocador diz pra ele que ele cai tanto que eu vou comprar uma bengala pra ele. Olha, vocês botaram outra mulher no clã, velho. Daqui a pouco vai rolar as tretas femininas. Parece que eu tô vendo. Ah, meu amigo, se botar duas mulheres com TPM pra falar na raid, mano, ninguém joga não, viu? Você tá doido, mano? Sara já fala mais que água de chucalho. Porra. Não, que é isso, não. Não, fala não. Fala não, fala muito não. Vai sair daqui a pouco. Tem dia que Sara, meu amigo, tá um tinha lagatinha. Taca, digamos, bebo uma água. É tipo um cavaquinho, né? Tinha lagatinha. Sara nasceu pra fazer raid, porra, porque tem que explicar e falar toda hora, pô. Aí, o engraçado que eu vejo que eu tava fazendo raid, ela fala. Aí, você fica do lado do médio, amiguinho, viu? É, o cara aprendeu a ser com pano, esse negócio de amiguinha com pano. Aí vocês pegam a curinha do amiguinho, porra, me senti mal na creche agora. Ei, mas deixa eu falar um negócio pra vocês se sentirem humilhados aí, viu? Eu não quero humilhar ninguém não, mas vou humilhar um pouquinho agora. Quando eu fazia a raid com os Skull lá no último boy lá da raid nova, não tinha médico não, viu, menino? Era DPS, tu pega. O pé tá aqui de prova, esse negócio de sobreviver porque não tem médico, isso é desculpinha de amarelo comer barro, viu? A gente fazia todo mundo de DPS e o tanque lá com a bola e tchau, meu amigo. Cadê meu médico? É, negócio de... Cadê meu médico? Vocês estão ficando muito mal acostumadinhos, vocês, né? Quem tá deixando vocês é muito mal acostumado, viu? Não faço nada sem médico. O brocador era um tiro, uma morte, o brocador. Um tiro, uma morte. Aí virou e disse... Cadê o médico? Ah, desgraça, meu Deus do céu. Meu filho, nem Jesus vindo nessa raid aqui não vai salvar você desse tanto. Ah, Maria. Quando ele cai tanto, eu falo, vai, fica ali parado igual a isca, pronto.
Que desgraça, tá mano. O negociador aqui. É, parece que é, viu? É, tá caindo. Tupet fez raid com o menino do Skull também, viu que não. Não era não, Tupet? Que negócio é. de médico não? Você fez com essa build de dilema, foi, Tupet? Ah, eu fazia com dano mesmo, dano. Eu fiz tem com pano também. De vida. É, porque pano, lá não tinha médico, né, Tupet? Não, eu fiz com panda também sem médico também, podia morrer não. Morrer já. É? Esse negocinho de ficar atirando de peito aberto. O negócio de atirar de peito aberto em raid não existe não, menino. Ela tem que atirar no cover mesmo. Com a gente que faz que inventar de lei, né? É, porque com a gente tem médico, né, Tupete? Né, tem médico, oi. Tem band-aid, tem tudo. Na verdade, com a gente, Sara salva. É, Sara cura. Sara cura. Cara, é foda. Hoje você eita, vai acordar arretado. Nossa, 500 balas. Foi mais de dar raid como foi ser hoje, meu Deus do céu. Fiz e já chamei, meu amigo, mas no ápice. Eles não recebem um convite porque estão dentro do ápice. Vê aí, vê aí no zap aí se alguém falou mais. Já volta aqui, primeira chamada, segunda chamada, terceira chamada não dá. Ó, coloca. A gente ia logo pra zona cega, né, essa porra? Vamos fazer uma cega logo pra tentar matar lá. Ah, vamos, é muita gente. Ei, cara, mas vamos organizar uma buildzinha. Vamos organizar uma buildzinha do sucesso, viu, pra raid ou pra o pra zona cega. Eu falei com você desde a outra vez pra você fazer uma build tática COI, uma build específica do COI. Pra postar no Instagram. E você não fez, né? Eu já tenho uma já. Eu quero uma melhor do Brasil, eu não quero uma meia boca, ela fez aqui só com as peças que eu tinha, não. Eu quero uma que diga assim, meu amigo, vai com essa que é o sucesso da Bahia. Que quando você virar pro lado, dentro da zona seca, quando você virar pro lado, você vai ver o gigante da swingueira lá de Sunga Branca, entendeu? A questão é a seguinte, galera, é você colocar uma mochila com injeção de adrenalina, e o intimidar. Pronto. É a Bibizona pega hoje. Você põe um walking hair, aquela de grande adrenalina topada lá. Já era a Bibi pra zona cega. É, mas os caras estão jogando de build de escopeta agora, vão ter que se ligar, mano. Não, não tem problema não. Tem que ter um médico. Médico? Tá de rug lá matando horrores brutalmente sem médico e a gente vai ficar com médico? Nada, pra que é SUS, é? Sara cura. Transmita os dados que recuperar. A gente tem que descobrir o que a pata negra tá tramando. Tava, viu, velho? Ela tava tretando lá. Não, quando o Sara. Pra você ter ideia. Quando o Sara vai de médico pra zona cega com a gente, eu vou de DPS full, mano. Eu também. Só jogo DPS full lá dentro, viu? É matar ou morrer. DPS full, o cara, meu amigo, o cara vinha pra cima de mim, ou morre os dois. É, velho. Ou ele tem que ter muito dano, viu, mano? Porque senão vai cair primeiro, viu? Eu pego esses caras aí com 2 milhões de. De defesa de era, acabo com ele rapidinho. Tipo. A vida desce. Uhum. Já pulam logo. Já pula logo. Quando eles veem a proteção descer, filho. Já pula igual um doido. Vai com o cara.
maldade de você é o maior dano, cara, de você tem que... Eu mesmo sistema restrito. Que o maior dano. Por trás ainda. Ué, papel. Pô, na covardia, mano. Ah, eu... Você achou alguma informação dos Patas Negras? Pra irade. Vai, dona... Dona Cega é o que, galera? Pra irade, é verdade. Dona Cega é pra irade, mas não é não? Alguém diga que eu tô mentindo? Não vem um de mano a mano pra cima de você, um não vem. Não, duvido. Ontem eu tava só com uma buildzinha com uma escopetazinha de um milhão e meio, tiro, só um tiro. Era um milhão e meio. E a build... E não era nem DPS full não que eu tava não, tava mescladinho eu, viu? Tá, dois vai pra poder de pariu dando, bicho. Mas tu tá jogando com qual escopeta? A Tornado? Mas ela é pouco tiro, né? Ué. Mas a galera tá usando muito o esfregão porque tem muito tiro, né? Tá do DPS. É, o DPS da esfregão carrega muito ligeiro, né? Nossa senhora, aqui tá foda. Tá coisa jogando um negócio aqui. Aí eu tô com intimidade aqui, meu amigo. Eu tenho que estar menos, pelo menos 10 metros deles. É. Não, mas eu virei as costas do boom, já tava ali, doido, hein? É jogar a colmeiazinha aqui, ó. É. Vai dar pulo aqui atrás, né? Tô pata branca. E essa mochila exótica é boa? Boa. É boa, boa não, é ótima. A Maria, ela, peguei ela ontem. Ei, como é que eu monto a pistola da Raid, hein? Que eu não sei ainda, que eu não fiz ainda. É pegar o diamante. Já peguei, já. E aí agora faz o quê? Tudo, tudo. Já. Agora tem que ir na mesa de bancada e farmar ela. Mas quando eu chego na mesa da bancada, não tem nada pra fazer ela, não. Não tem um diagrama, não. Sim. Tem na mulherzinha do lado. Então, lá não, ela não tem. Diz que não tem nada pra mim lá. Então, tá de caô, tio. Corre, meu Deus do céu. Ô, senhor. Como é o nome da... Como é o nome da arma, hein? Da pistola? Regulus. Regulus, né? Pois é, não aparece porra nenhuma pra mim lá. A mulherzinha do lado não tem. Não. Uma que fica do lado da mesa? É. Não, que eu fiz um aqui. É, com proteção contra elite, essas porra todas. Tô tentando testar ela aqui pra ver como é que fica. Sim. Sim. Esse. Esse aqui, quando aparece um ou outro, eu vou de frente, sem escudo, porque ele não me tira blindagem. Aí os vermelhos te arrebentam. Uhum. É tipo isso mesmo, né? Mas aí pra lendária é show, viu? Pra lendária? É. É pra lendária... Não reza não. É o quê, mesmo? Não reza? Não reza. Pô, é. Rezar, pô, você não faz isso quando vai dormir, não, é? Pô, tô boladão, mano. Ó, só aqui eu tenho 4 pessoas, peguei. Tá tarde vazio, velho. Faltam mais 4. Os caras tão lá no Memorial Lincoln fazendo o que eu não sei.
Comendo. O que é que tá caindo no Memorial Lincoln? Quer ver? Tá caindo Providência, quer ver? Não, não. Máscara, se não me engano. Não sei o que eles estão fazendo lá. Só se eles vão pegar a máquina. Ah, exótico. Mas não cai no Memorial Lincoln, não cai exótico. Não é máscara também, tá caindo lá. O Jean, o Lédio. O Júnior, o Flávio e o Catão, no caso. O Catão, o Jean, o Wagner e o Júnior de Bahia. Aí já tem mais quatro. Ah, mas aí não vão sair de lá. O negócio é tirar eles de lá. Estão no ápice, é? Uhum. Mas tem que ir gente que não no tenha. Tem que ir gente que não tenha. Que não tenha coisa, né? Agora é isso. Não tem. Catão não tem. Catão não tem, Wagner também não tem. Catão é bom. Assegura a área, agente. Ó, de creme. Eu dei uma cagada aí no dia que eu tava, caiu dois. Cagada medonha, viu, boy? Bexiga, mano. Demorar muito, já é 11 horas, mano. Nossa, que doido, é? Fui de casa pro grandão. Ai, meu Deus do céu. É viado um desse, né? Pois é, aham. Foi isso também. Aquele atirador tá determinado a impedir que fique em cobertura. Maria, o Caio já tá lá na frente. Uma build de. Uma build de status ali naquele miolinho de nego ali, hein? Até pouco quando jogo de status. Às vezes eu fico pensando se esse drone come merda. É, porque tem hora que ele fica parado em cima da sua cabeça olhando pra vida do jumento. E não atire ninguém. Ah, bué, mano. Isso tá caindo dilema pra mim. Dilema, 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 dilema. Opa, caralho. Acho que é dilema aqui, pô. Pra mim também. Rapaziada, onde é que tá caindo? Sim, você achou, seu pai? É. A gente ficar aqui, eu prefiro lá pro lápis. Vocês assistiram o crossover? Vocês assistiram o crossover do. Da série dos super-heróis da Netflix? Quem? Não. Arrow, Supergirl e Flash? Não. Meu irmão, as séries são uma bosta, mas o crossover ficou massa, velho. Falando baseado na crise das infinitas terras. O crossover ficou massa porque eles pegaram os atores que fizeram os super-heróis nos filmes, tá ligado? Joelheira, exótica. O Super-Homem que fez o filme, o Batman que já fez filme, o Flash que já fez filme, tá ligado? Aí na Crise das Infinitas Terras... Não, não, é outro coroa que já foi Batman também. Não, é o... Chamou o Harry, a cara que fez... O último Flash. O que fez o The Witch no Superman também foi lá? Não, ele não. O que foi o do Super-Homem que teve um filho no filme. Lembra esse filme do Super-Homem que ele teve um filho? Com cabelo lisinho? Pronto, ele foi. O Flash do filme da DC também foi o Flash. O novo. O Super-Homem de Smallville também foi, tá ligado? Smallville. Oh, fera. Ele é fera. Pois é, foi também pra esse crossover, todo mundo. Aí na Crise das Infinitas Terras, eles vão em vários mundos paralelos
que tem outros flashes, outro super-homem, outro Batman, outro. Tá ligado? Aí esses outros Batman, esses outros flashes, esses outros negócios, justamente são os atores que fizeram os filmes, velho. Pô, ficou do caralho, velho. A ideia da porra. Ronaldinho Gaúcho não apareceu, não? Ronaldinho Gaúcho, ele fez. Ele fez o Adriano Paulo no Galo, foi? Ele fez drible, muito drible. Muito dibre. Se dá, mãe. Cara de bru até o foguete da nave, você não tá vendo esse vídeo, não? Eu liguei pra Jean, que ele nem entendeu, safado. Então eu não quero fazer rádio, não. Não, já tinha saído já. Vou ligar pra Catão. O áudio, manda o áudio sinistro aí, meu irmão. É, Catão, acho que não vai não, porque lá é 10 horas. Ele tem que ir pro serviço meia-noite, 11 horas, não sei. É, chama aí. Que conversa? Ah, zona cega não. Eu quero ir pro Apps. Tomar o C, Godoy. Hã? Mas tem uma mas missão, você. Tem um progresso aqui no projeto no ápice que é pra terminar o ápice em qualquer. Catão, meu parceiro, vai fazer raid? Cara, eu tô na rua trabalhando e vou pra outra hora que é pouco. Hoje eu tô fora. Ah, beleza então, meu parceiro. Valeu, bom trabalho. Valeu, mano, abraço. O Catão vai trabalhar, galera. Vira aí, né? Ele só tem só domingo, segunda e terça, se não me engano. É assim. Trabalhando só uma porra, bicho, olha. Quem gosta de muito dinheiro. Você quer parar, tá achando que precisa de parar, tá viajando? Estudem pra comprar um PS5. Barato, ele lá saiu barato, cara. Tem outro cara assim, né? Mas ele vai comprar da galera pra revender. Bom, aí só se meu parceiro Galizo, que é saxofonista aí da pesada, né? Se vem aquela dor no coração, falar, pô. Rapaz, o meu grande problema de comprar um PS5, eu não vou mentir não, é não jogar mais Division com vocês, né? Por quê? Não dá pra jogar, mano. Pro jogo. Não, joga, não. É. Parece que quem joga no 5 não consegue jogar com quem é no 4. O Catão falou que tava ali com o cara do amigo dele comprou, tá? Dá pra jogar? Não, dá sim. Tá mas... com os... Dá sim. Dizendo o Catão que dá. Dá, pô. Vai juntar todo mundo. Procurar saber isso aí direitinho. Vai juntar o 4 e o 5. A Sara tá chamando pra party aqui, ó. Oxi, é pra que já vai lá tá fazendo outra party, ó. Porque ela não dá pra ver, pô. Eu não mandei convite pra ela. Ah, não mandei não, que ela não tava online não, né? Não. Vamos pra lá, vamos pra lá, vamos pra lá, vamos pra lá. Não, é mais fácil chamar ela pra cá, né? É, né? Dá um. Eu liguei o puff pra ela. Pronto, já te chamei. Um jogador de seu nome, um jogador do seu grupo, de Galiza. Estão fazendo. É o que é amanhã... isso? Amanhã. Ih, cara, tá só na PN da Guinelo, na fimosinha. Amanhã que vai ficar meio triste aqui, porque meu filho vai pra casa da mãe dele amanhã. Tá sem graça. Pinga, que também nem vai jogar. Eu vim fazer isso na sua mão. Mas por que tá todo mundo dividido? Que a gente brigou. Vixe, bora, Raide. O carro é vivo, doido. Vai, já tô chamando pra party, já tô montando a Raide, hein? Não tem não, os caras estão no ápice, não consegue chamar não. Oi, quantos somos aqui? Cinco. Com você agora, cinco. A Sara. Precisamos de três? Agora eu tô ajudando a Sara. Oi. Cadê meu parabéns? Pois é, né? Isso, vai, todo mundo na sua voz, vai.
querida, muita felicidade. É, percebeu isso aí. Muito bom, a gente podia ser melhor da próxima vez. Não, podia ser melhor, mas tudo bem. Eu não tenho mafioso como amigo, não. Eu acho que você não gostou, não tô achando ele no. Quem, menino? Quem tem um mafioso como amigo aí pra chamar ele pra party? Eu chamei naquela party que eu tava, chamei todo mundo na outra party. Chama nessa daqui? Aquela que eu chamei. Agora, como é que eu faço pra cancelar aquela party? Porque aí se eles vão entrar naquela party, né? Não, mas como. Como só chamar pra cá. Lá eu não aceito mais, não. Ah, é? Então, deixa eu chamar. Não, porque é só a Morozova, né? Então a gente já faz a Morozova. Tem que pegar alguém que não tenha. Vou chamar, então, Daniel. O Jean já chamou, o Jean não veio, né? Não. Mafioso. Vou chamar um ou dois aí que não tem. Não, esse pessoal vocês já chamaram pra party. Já, o mafioso não tá no ápice não, o mafioso. Pera aí. Brocador acho que tá aí. E por que já não entrou? Aí, ó, mafioso aí, ó. Boa noite, boa noite. E é, mafioso? Bexiga. Eita, Caio. Mafioso, vamos mafiar os debochadores? Mafioso, cadê meu parabéns? Cadê meu parabéns? Ainda é meu aniversário, hein? Tá entrando na party e vai dando bom parabéns. Bonito, tu quer quantos parabéns, Bonito? Eu não tô entendendo quantos parabéns tu quer, não, Bonito. Peraí, Mafioso deu parabéns pra mim? Não deu, então. Pronto. Deu no WhatsApp, não? Não. Ao vivo, em cores. Ela tá carente, viu, Maria? É meu dia. Amanhã eu volto normal. Você não ganhou o PS5? Você tá reclamando de quê, rapaz? É, eu não ganhei. Ah, por isso que eu morri agora. É por isso? Porque eu não ganhei o PlayStation 5? Não, quem tá pedindo ajuda aqui do clã? Paulo. Ou não? Não é do clã, não. Vamos. Ah, mafioso acho que não pode, tem que acordar cedo. Vamos fazer a Morozova? Mafioso não acorda cedo, mas só tem um final pra fazer. Vamos fazer uma Morozova, mafioso? A gente tenta umas 3 vezes no máximo lá e pronto. Tu tá ouvindo mafioso? Eu tô. Mafioso. Ninguém tá ouvindo mafioso? Eu não. Mas vocês não estão. Vocês não estão. Não tá mutado, não? Você tá ouvindo o tupete ou. Mafioso? Ah, agora eu tô. Ah, eu tô ouvindo, é porque tá bem baixinho. É, ele fala baixinho mesmo. Meu microfone às vezes ele. Então tá, quantas pessoas? Ah, agora chegou, agora ficou show. Precisamos de duas, né? 7. Porque Jean não entrou na party, né? É, Jean e Bahia estão no lado, só acho que eles não vão, não. Mas nem entraram na party? Não, nem entraram. Pera aí. Deixa eu ver quem que tá online. Tem 17 pessoas online. Peraí, é, chama os recruta novato aí também, pra dar moral. Manda. Mas não tem? Recruta tem? Deixa eu ver quem que tá online. Mas não dá pra ser. É, duas até dá. Mas quem que tá? Não tem nada. Tem o Walter Mir, que é nível 30. Que é o seu amigo, que não. Então, ele não tem expansão e tem o brocador. Então, só. O resto tem que ser de fora, peraí. Por que ele não vai, aquele debochador? Agora fica puto, por que ele não quer ir? Ele foi. Ah, é por causa da idade, tem que respeitar também, né? É? Chama ele pra parar alguém aí então. Caraca, abriu uma porta na minha cara aqui, ele tem um vídeo. Adivinha o que aconteceu? Tá, comprei. Valeu, tu pega.
Ô, Matheus, fala aí pra galera lá como foi a raid ontem. Aquela pasta aí, não? Foi rápido. Uma hora, gente, no máximo. Rapidão. Boomer primeira vez. Traíra primeira vez. Cachorro primeira vez. Só o Morozova, né? Que a gente morreu. Ah, pode pôr. Morozova não, Navalha. Cadê o Bacon? O Bacon? Então foi no cachorro. Então foi no cachorro. Oi. Não. É sério que você é incomodado com a lagartixa? Deixa a bichinha lá. Oi! Eu tô filmando. Nossa, eu não acredito. Isso aqui é com tiro, lagartixa? Com tiro. Eu já volto, gente. Vou tirar a lagartixa do banheiro pro meu marido. Tá gravado aí. Né? O filho dela tá com medo de lagartixa, é isso? Eu acho que não. É um trem assim, é alguma coisa com lagartixa. Não é não. Parece que não era o filho. Sei. Pergunta aí pra ela. Não era o marido dela, ela tá com medo de lagartixa? Mentira, sacanagem. Acho que era. Então, ela disse aí, né? Ai! Nossa senhora! Levantou no automático e porra, foi isso, Pedro? Acho que a missão acabou, né? Os caras pulam e voltam, eu caí e volto aí. É a nova habilidade. Eu mesmo desisti de você me levantar, eu mesmo levanto agora. Ou me passaram um nem liga ali, que eu falava pra você, tava filé demais. Os patas negras estão atacando as antenas parabólicas, acaba com eles, agente. Isso aqui é o. Isso aqui é. Ixi, Maria. Isso aqui é o quê? É. Caçada? É. Ah, não gosta? Joga na corda ali, ó. Joga na corda ali a granada logo que. Já dá ouro. Voltei. Era seu marido que tava com medo de lagartixa? Não, tu tá de sacanagem, né? Não, ele não gosta da lagartixa. Puta que pariu. Tá gravado, hein? Tá gravado, hein? Então, por que você tá ao vivo, viu? Tá ao vivo, viu, cara? Tá ao vivo. Ela tá se acabando de rir, ela não olha. É porque ele tá aqui do lado aqui, falou: pode falar, fala que eu não gosto de lagartixa, não gosto de barata, só eu que marco tudo aqui. Defenda as antenas parabólicas e eu atirando nas bichas. Olha, pra quebrar, meu Jesus do céu. Tá bom, então não falou mais nada, tá não. Tá com medo? Bom, vai fazer mal pra ele. Ah! Cão de vidro, pai. Conhece cão de vidro? Gato não pode ficar com isso, não, mano. É dano pra todo mundo. É. Quando ele passar mal, vomitar aí, eu quero ver. Ó, o JNT vai entrar aí pra dar um help. Quem? Meu amigo, o JNT que fez ontem com você. Pra ajudar, mas pra ajudar a gente a completar, o mafioso não tem avaraz. A gente faz com o mafioso de novo. Ele é gente boa. Quantas Quem? Vagas são? Duas? Ou mais alguma? Ou mais alguém vai entrar? Alguém deu as caras aí que vai entrar nesse tempo que você pegar a lagartixa? Eu. Não falar nada aqui, não. Então posso chamar a gente de fora? Peraí, Júnior, Tupete. Tô no ápice, Daniel Pião tá no ápice. Mafioso tá aqui, Wagner tá no ápice. Já no ápice, o brocador não vai? Ah, chamou o brocador? Alguém chamou? Eu falei pra chamar na vara. Alguém chamou? Não. Não tem mais um amigo, não tem como chamar, não. Pera aí, prova aqui. Chama ele aí.
Se eu olhar, morri. Assistência médica imediata. Ó, 2-0. Toma. E jogando isso aqui, ó. Isso, cara. Conexão de satélite à vista. A galera tá com a habilidade de levantar sozinho também. O quê? A habilidade de levantar sozinho. Desce lá e resolve. Não é isso? Aprendi que tu perde. Ó, se o brocador entrar, então vai ter uma vaga só, isso? É. Porque nem Jean, nem Bahia, nem nada, ninguém deu as caras, né? Eu queria fazer a raid em uma hora, bem ligeirinho, concentradinho, todo mundo, pá. Ah, então. Mas assim, ontem a gente fez em uma hora, mas pergunta pro mafioso, ninguém precisava falar nada que cada um tinha que fazer. Chegava na porta do boss, a gente, tal pessoa vai pra tal lugar, pra tal lugar, pra tal lugar. Pronto, cada um fazia a sua função. Não precisava falar nada. Eu só brincava na raid, né? Eu, tipo, assim, dava... A gente dá? Eu não conseguia chegar sem falar nada. Chega 7 pessoas que eu não conheço. Não tinha nem como falar, né? Claro. Ai, pô. Deus. Mas foi legal. É divertido fazer rapidão também. E cadê a novata? Não entrou uma minha novata aí? Por que não chamou ela pra fazer a raid? Essa é a Rafa, ela é do PC do computador. Ah, não dá pra jogar com a gente, não? É porque é computador? Ah, é. Mentira. Logo vai dar, porque estão dizendo ainda uma multiplataforma, né? Vai virar uma de plataforma, não sei quando. Ixi, então não vai dar pra ela jogar com a gente nunca. Não, vai. Por quê? Vai virar. Vai virar. Só não sabe quando, né? É. Aí a gente treta com o plano deles lá. Ó, chamei brocador na party e não veio. Chamaram Bahia? Bahia também tá aí, tá com o Jean. Então, mas ninguém... Jean, Wagner e Bahia. Mas ninguém entra na party? Eu entro na party pra ver o que a pessoa não. Quer. Não. Deixa ele lá, não quer, não quer. E aí, vocês querem fazer, chamo duas pessoas de fora ou vocês querem tentar ligar aí pra Jean, Bahia? É 11h08 já, pode chamar. Então. É, chama de fora. Nossa! Vou falar aqui pra ele. Oh. Diga por que foi o sniper? Ai, morreu, cara. Então a gente não, vai. Eu tava... Vamos. A gente tá em busca da voraz mafioso, é isso? É o único que não tem, né? É. Nossa, o mafioso vai ficar se achando. Ontem foi raid pra pegar a portador pra ele. Hoje é voraz pra ele. Ele pegou, né? Embora. E aí, o que é que eu faço, hein? Que não tá aparecendo o diagrama pra montar a... O JNT falou que ele quer só montar e chama um pouco do nosso clã, um pouco do clã deles, a gente junta e vai fazer a raid antiga. Vou ficar super disposto. Todo mundo pra abrir baú pra uma pessoa só, entendeu? Caraca. Como você não tem, a gente pode juntar aí. Junta, tipo, eu, né? Eu, Galiza, Mentiroso, do Pet, sei lá. E junta os meninos lá também. Não, a gente já tem essa sincronia. Ô louco, mais sincronizado que nós somos. Nós somos tudo tiruru. Chegou o relógio suíço. Nós somos tudo super tiruru. Vai lá, que tá louco, tá fazendo errado, menino. Que diabo é isso, mano? O filho do Tupete ficou bolado comigo. Ó, o JNT tá perguntando se ele pode braço. Chamar alguém, então. Pode. Então pronto. Nossa, velho. Ó, lá eles fazem... Ah. A gente vai fazer dois médicos? Melhor, né? É melhor pra médico, na verdade. Então, daí tem que pegar uma pessoa com boa build, porque os meninos lá, esse que eu tô chamando, eles fazem com dois médicos. E aí, galera?
comenta aí. Por mim fazia até sem médico, né? Como era antigamente. Sem médico, Deus o livre. Poxa, aprendi assim. Depois que virou Nutella. Antigamente não era Nutella, não. Eu posso botar médico lá, pô. Não tem mais internet. Então, um médico, né? Ou dois, por mim, tanto faz. Eu acho melhor com dois médicos. Mas, né, se precisar deixar mais limpo, a gente faz com um médico só. O JNT, eu tô com o médico também, o JNT geralmente puxa o Morozov. Não, mas tem que ser iniciativa pra dar DPS. Do DPS pra galera. Iniciativa não tem. Eu peguei tudo, agora tem que completar o projeto. E eu peguei pra montar Regulus e não aparece o diagrama pra eu montar. Somente. Como assim? Já. Como assim? A última peça própria da Morozov. Você pegou a peça? Já peguei uma vez já. Mas você foi nos projetos aí, não? Tá? Tem certeza? Foi. Aí eu disse que é pra nada pra montar ela. Aí não tem o diagrama pra montar ela. Mas você tem que comprar, Galiza, com a manhãzinha do lado. Não tem lá pra vender, nada pra vender nela, é isso que eu tô dizendo. Dá? É que... Você já doou as peças? Já, todas. Não, espera um pouquinho, peraí que eu vou colocar. Ela não tá mais nem no projeto pra mim aqui, o bicho. Alguma bode, algum bode aqui que deu aqui. Pois é. Projeto diário, semanal, projeto principal. Então bugou pra tu. Dá pra você a Regulus, que lá no projeto dela, dá pra fazer isso. Vai nela lá, nela apagada, se você criar o projeto dela. Na bancada, você fala? É, na bancada, vai lá onde tem a Regulus. Vocês já terminaram aí, gente? Posso chamar pra raid? Não, tá no final aqui. Terminando já. É... Cavalo de ferro. Gearhard. Quem que pode? Foi o chamado já. Não, Godoy, Caio. Não, eu tô aqui com os abestados. Lisa. É um mafioso. O cachorro jogou a porra da grana lá da casa da mãe dele, ainda pegou aqui em mim. Vixi, não. Pet também não, né? Só não eu, tu Pet e Caio. Não, não vai acertar não, tá todo mundo... Ah, então os quatro, né? Os quatro estão juntos, vocês estão juntos os quatro aí, né? É. Ah, então beleza. Não, o chão eu já chamei. Ah, mas achei meio doideiro o negócio, todo mundo atirando com sniper e... 20 segundos. 22 minutos, a rádio inteira. Ah, tá, a rádio inteira. Então, tá. Como é esse esquema aí? Fala aí, como é? Você lançou esses dias aí, o pessoal que gostou, que é bacana, é poder passar 22 minutos a rádio inteira. Fazendo como? É, então, esse que é o problema, se não tem nem build normal, vai ter um monte de build. Speed, né, que fala... Ah, achei interessante, porque não manda no grupo? Oxi! Sim, também, pra facilitar a própria jogabilidade, né? Mas
Você não anda, se mata pra andar, como assim? É, tipo assim, é aquela parte que eles matam o boss, em vez deles irem até coisa, já se matam ali mesmo, pra nascer na porta da frente, sabe? Meio doideira no boss. Ah, mas o meu interesse não é nem otimizar o tempo e nessas coisas, é otimizar o tempo e matar o boss. E uma maneira melhor de matar e mais rápido, é isso que eu quero saber, entendeu? Pô, vamos fazer isso aí, velho. Que ideia, viu? Pior, só eu tenho. Build de sniper aqui, quase todo mundo tem, né? Eu não tenho. Também não. Ah, só fazer. Tem o quê? Eu não tenho, a sniper eu não tenho. Não, mas eu tenho, o Tupac tem, é, tem, eu não gosto. Wagner tem. Vocês terminaram aí? Avistamos patas negras na área. Vou chamar. Vá até lá e dá uma olhada. Chamando e os meninos estão ficando online já. Você recebeu um convite para um grupo de raid. Eita. E Tupete. Tupete. Boa noite, galera. Boa noite, meu brother. Em paz. O mano já tá chegando aí, tá? Tá ligando o PS4 dele, mano. Tá bom. Acordei, mandei sair de novo, falei, sai aí que... Ah, então não tem mais vaga pra ele, é mentira. Não faça isso, que o cara já me xinga aqui, ó. Não, ontem a gente organizando pro mafioso ir pegar portador, né? Aí o mafioso, ah, eu não vou não. Oh. A galera que tá entrando agora tem experiência de raio? Tem. Eu queria fazer no começo, né? Não, o último boss fazia uma toda, né? É, não. Eu topo, mas... Mano, eu também, fazer... mano. Pode fazer primeiro, do começo. Primeiro vamos fazer a Morozova pra tentar já pegar a arma pra mafioso aí, né? E a Morozova, tem algum macete dessas sniper aí, mafioso, pra terminar ela rápido? Cara, me chama quando o último entrar aí, Sara, que eu tô tentando só ser caçado aqui. Sempre. Só falta um contrato aqui. Tá bom. Só falta o Felipe, né, que vai, ou o Jota? É, Felipe, o Jota viajou hoje. Então pronto. Então quando o Felipe entrar, eu chamo o Galiza. Manda passar pro... Então... Quem que tem? Você, Sara? É, a gente, acho que todo mundo tem aqui, acho que só o mafioso que não. Tá, então eu passo pra vocês aí. É, mas chegou ele entrar. Mesmo. É. É, não, sim, ele tá entrando aí. Ah, meu, tá aí um negócio que eu queria ver, uma maneira nova de passar pelos boys. É porque então, é diferenciar a métrica pra gente brincar mais, né? O Jota faz daquele jeito que eu falei pra você. Dois médicos, dois tanques e o resto da métrica é igual aquela que a gente tá fazendo. Ela usa dois médicos e dois tanques. É, eu acho mais tranquilo pra não sobrecarregar ninguém, assim, tipo... O médico é... Eu acho embaçado porque o médico é igual louco, né? Correndo pra um lado e pro outro. Eu gosto porque, assim, fica uma comédia de cada lado, entendeu? Aí, tipo, é mais seguro do que um fica com a colmeia e o outro fica com a pistola. Um lado fica só com a pistolinha. Mas aí também depende do médico, né? Se o médico ficar de boa. Não, é. Mas é que vai sobrecarregar ele, né? Porque quando acaba a colmeia, tem que ficar correndo. Principalmente na quarta rodada lá, que é o dano no cavalo, que fica embaçado. Sim. Uhum. Eu vi no Facebook, mas não assisti o vídeo, não. É, eu também não assisti, não. Vi que eles postaram alguma coisa lá. É, eles postaram que fez com 6 e fez agora com 4, né? Poxa, você tá fez com 4 aqui, mano. Nem porra, os caras lutam com
Daqui a pouco estão solando lá. É, doido, não dá não. Dá não, não dá. É o terceiro bonde, não dá. Ataca o míssil, pega a chave, não, bate na Morozov. Mas acho que o mínimo é 4, né? Mas, é, mas eu gostei da ideia de tentar com 4 caras, se existir uma métrica. O Galiza, a gente fica 4 horas pra fazer com 8? É o quê? A gente fica 4 horas com 8, imagina com 4. Mas com 8 você tem que ensinar 6 dos 8, 4 dos 8. Ah, entendi. 4 é que isso, já né? sabe. Ah. Aí se você fizer 4 que já sabe, cada um fazer uma coisa específica mesmo. Uhum. Talvez dê certo, pô. Por que não? Se os caras fazem, a gente tem que conseguir fazer também. Tá, primeiro a gente tem que conseguir fazer com 8, né? Rapidão. Aí depois a gente... Mas com 8 a gente já faz. É porque que eu tava conversando com você. É porque a gente bagunça mais do que joga. É, peraí, eu vou trocar minha regatinha aqui e pôr uma regatinha Sarah Connor. Uhum. Será, hein, mexe? Só um pouquinho. Eu gosto da ideia de tentar. É um dia. Tentar fazer um tipo time lá, 50 minutos. Primeiro a gente tem que pegar com decoração, né? É, peraí, eu quero pegar com decoração dessa raid nova aí sem morrer. Ah, então não dá com decoração de pegar sem morrer, né? É. Se, ninguém pode bater peito na raid. Você pode cair, mas você não pode morrer. Tipo. Mas da última vez eu fiz já toda. Se eu não morrer na Morozov agora, acho que já pega, então. Você não, é o grupo todo. Ah, é o grupo todo. É, ninguém pode morrer. Não pode bater peito. Numa raid completa, não é cada boss. É você pegar do início ao fim. Aqui. É que nem essas coisas de ursinho, essas coisas assim, entendeu? É. Pegar na mesma raid. É no normal. Descoberta é fácil e o normal é nas mecânicas, velho. É que nem no Boomer não tem a mecânica do computador, eu acho. É. Os cachorros, eu acho que. Eu não lembro dos cachorros o que é diferente. Rapaz, eu nem lembro direito da métrica do primeiro. Da primeira raid. É bonito, tem que ir lá, né? Faz um milênio que eu não vou ali. É, tem Caio que ainda não tem a arma, tem uma galerinha ainda que não tem. Nossa, eu tenho 49 chaves de reserva aqui. Pensei que você ia falar que era de rádio. Não, Deus, 60 chaves agora. Não, é aquelas de customização. Isso, beleza? Tem uma chave de roupa, um monte, mais de 100. É, eu vou abrir aqui enquanto vocês estamos esperando. Ô, Galiza, a Rafa lá tava te chamando de a Galiza? É, que ela não sabia se era A ou se era U. Aí eu falei pra ela, não, mas não é A não, é U. Mas aonde que ela viu? Viu o nome assim na raid mesmo e pensou que era Galiza? Não, é porque ela tava fazendo uma live no Twitch. E aí o Godoy mandou pra ele, pra mim. Aí nós fomos assistir ela jogando, né? E ele colocou lá, e aparece lá, I Galiza. Né? Porque é Israel, Galiza, você das contas. Aparece o I. E ela não sabia o porquê desse I, se era ele, se era ela. Aí eu mandei pra ela no chat, falei, não, não é ela, não é ele. Mas por que do I? Eu falei, não, porque o nome dele primeiro é Israel. Aí ela, tá. Cara, se tivesse uma mecânica nova desses snipe aí pra gente fazer a Morozova, Morozova não, esse boss final aí eu ia achar massa, velho. É a Morozova. Pode ser. Não, aí nesse bicho que vocês mandaram, a maneira de fazer diferente, o Morozova? Eu não assisti. Mas tá. Eu assisti só até o primeiro aí que foi então.
O primeiro boss é só na sniper? Não entendi muito bem, não. Como é que ele faz? Ah, só sei que o Jota que vai puxar a Morozova. Não tem que ficar de babá dela? Vai, cansei. Tá faltando quem? Só o Felipe entrar. Melhorou do espirro aí, galera? Rapaz, fui na Promater hoje, no hospital aqui de Natal, Rio Grande do Norte, pra tomar uma injeção de bomba de corticoide, diga aí. Vixe, meu Deus do céu. Mas, sério? Eu tô falando fanhoso, não tô falando fanhoso? Não. Uhum. Pra mim não, que gostado. Tá. Aqui, isso aqui meu, aqui da minha cara, me doendo, sua porra, Deus. Eu fui lá tomar. Rapaz, foi tão engraçado hoje. Minha mãe tem 60 e pouco anos de idade, sabe? Uhum. Aí ela chutou um negócio aqui dentro de casa sem querer. Torou o dedo no meio, chega o dedo virou pro lado assim, bicho. É doido. Andando, só andando assim, aí bateu com o pé. Pá, mais idoso, tem os ossos fracos, né? Uhum. Aí. Levei. Na mesma hora, ela chutou, quebrou o dedo, aí foi lá, puxou o dedo de volta pro lugar, pronto. Nossa, que foi, mãe? Não, tô sentado aqui só porque eu quebrei o dedo ali. Tipo, como se fosse o negócio mais normal do mundo, sabe? Uhum. Tipo, Elmi. Não, eu quebrei o dedo aqui, mas eu já puxei e botei de volta no lugar. E quando eu fui olhar o pé, ela botou até um esparadrapo pra juntar um dedo no outro. Fala, minha Nossa Senhora do Céu. Rapaz, eu fui criado sem frescura, com um negócio bruto. Mas também, minha filha, não é pra tanto não, viu? Né? Cheguei lá no hospital, aí o médico pediu um raio-x, né? Achando que ela não tinha quebrado o dedo, porque não tinha condições disso ser verdade, né? Chegou lá e disse, não, porque eu chutei um negócio, meu dedo virou pro lado assim, que eu acho que ele quebrou, eu puxei de volta pro lugar e botei esse paradrapo. Aí o médico, sim, tá certo, beleza. O médico tipo, vamos deixar conversar besteira, né? Vamos bater o raio-x ali. Quando ele bateu o raio-x, o dedo tava torado no meio, o osso doido. Ele disse, a senhora botou o dedo de volta no lugar? Aí ele disse, foi, eu não falei? Aí ele... Rapaz, a véia é bruta, viu? Eu já não, eu só já corto a pontinha do dedo e já tá caindo minha pressão. Né? Rapaz, não sei. Aí ele disse, ah, se a senhora não tivesse botado no lugar, quem ia botar era eu, mas já tô vendo aqui que a senhora já encaixou o dedo no lugar. Vamos só fazer um curativo e... Porque aí não engessa não, quando quebra dedo, ele disse. Bota só tipo um curativo assim, segurando o dedo no lugar e tem que ficar um mês e meio com o dedo parado no lugar, bicho. Ela praticamente fez isso. É, ela praticamente fez a mesma coisa. Não, e ela disse que eu fiz isso aqui que eu vi na internet. Ela viu na internet e fez igual. Meu Deus, velho, doido, é? Meu Jesus do céu, eu digo, meu Deus, não pode. É igual não, menino mesmo, pode deixar sozinho, não. Ela não pode assistir aqueles negócios que as pessoas cortam, ó, tem sangramento na perna, assim, estanca o sangue, né? Amarra a camiseta na perna, assim. Não, mas se ela assistir um que a pessoa estiver queimando onde tá sangrando, resolve, para mesmo. Mas aí é pior, né? A dor, né? É. Mãe, a senhora viu isso no YouTube, mãe? Foi, eu botei na internet e vi. Que era só puxar pro lugar o dedo quebrado e isolar o dedo. Vai, meu Deus, Jesus do céu. Aí eu aproveitei que tava no hospital e tomei uma injeção pra sinusite, né? Uhum. Vai, Maria. E eu achei que eu que tinha sido criado bruto, mas pelo jeito a senhora foi 10 vezes pior do que eu, porque... Nossa, quanta caixa. A caixa tá na casa nossa. Ah, o negocinho da roupa acabou. A gente vai dar uma olhada aqui no meu ICA. Ah, como agora é que tá não, não acabou ainda não. Não, acabou. Nossa, tem 5 caixas. Não, eu aqui. Tem 5 caixas abrindo. Eu só tenho uns 17 e 29. Onde é que pega essas chaves mesmo, hein? Não, já acabou. Você tem que subir de nível. Aqui já acabou, eu acho. Já acabou. Ih, então já era pra mim, né? Uhum. Pra todo mundo.
Pô, não, sacanagem, eu peguei. velho. Os delta que eu levei nessa semana foram prolongados. Falta 5 níveis pra me chegar no 100 lá. Delta infinito. Pô, eu só peguei 17 de 29. Eu peguei foi tudo já. Eu também. Não peguei nada. Peguei 9 só. Ah, mas você não é tupete, você não é tupete. Fala aí. Você também, tá né, tupete? Não, são 49 chaves? São 40, são 29? É. Tupete pegou 30, com certeza. Certeza absoluta, mano. Ah, eu quando tenho um trem assim, enquanto eu não fazer, não sossego não. Eu também não. Por isso que eu tava indo fazer uma saga também, porque lá sobe de nível rapidinho. É por isso que colocaram aquela build lá, que o cara ficou quase imortal lá pra elite. Ah, fiquei puto agora, é a primeira bicha que eu não consigo terminar no The Division. Da minha vida, acabou comigo agora. Ai, que viajante. Não tem moral mais pra nada. Tem lá é mesmo, tira. Passa o comandante aí, velho. Passa. Putz. Que pode, bicho. Não acredito não, sério mesmo. Passa pro primeiro tenente. É tupete o primeiro tenente. Não é? Fica chorando lá no grupo. Tô puto aqui. Ainda falta. Mas ele disse que falta 4 dias e 5 horas pra terminar. Como é que ele terminou? É pra comprar, pô, agora. Sim, agora só pode se for comprar, é? Deixa eu ver aqui. Sim. Não, tá encerrando. Tem isso. 4 dias, você pode fazer ainda, só se subir de nível, Ganesha. Não tá dando mais não. Tá aqui, 4 dias e 5 horas você tem. Sim, agora é só comprar com dinheiro. Agora eu não. Ah, não é? Uhum. Ah. Sério, certeza, bicho. Sim, tu vai ver aí, tu vai subir de nível e não vai cair a chave. Porque tá encerrando? É, tá encerrando pra comprar. Quem não pegou, compra com dinheiro. Entendi. Ah, mas isso aí pro nosso comandante não é problema, não. Isso aí é solução. É. Conversa. Pô, bicho, tô puto aqui, que é a primeira vez que eu não pego a roupinha, velho. Sacanagem. Eu também perdi aquele peito lá cheio de óculos que eu queria também, de relógio. Ah, esse eu comprei. Comprei, né? Perdi, velho. Ia falar, não, mas vai na caixa que um dia dropa. Moço, do tempo que eu comprei, até hoje. Não dropa não. Não dropa não. Aí já disse que pra ir dropou. Não, é só comprando. É. Se tu botar já lá. Já falou que pra ele dropou. Não, se tu botar lá, dá pra ver o conteúdo da caixa que vem. Não tá ela, ele não tá lá não. Ah, mas cai algumas roupas aí disponíveis em reserva, ó. Uhum. De proficiência de campo. Oi. Quer saber como é que os caras fazem na rádio ali, o Amorosov? Quero. Todo mundo pega nele, quando o gordão ele vai sair debaixo daquela... Ele sai debaixo do canhão, né? Sim. O gordão nem desce. O gordão morre lá em cima. Eu acho que quando morre em cima, a chave deve dropar direto do cara. E aí o cara já tá lá no computador. Caraca, massa, bicho. Então vamos botar a Nemesis e eu e mais uns dois caras aí da galera pra gente testar. Não, hoje não. Mafioso, olha o que tu criou, mafioso. Caraca, ah, vocês não gostam de coisa nova não? Vocês estão de sacanagem comigo, né? Eu gosto, meia-noite. É? Não, querido, a gente pode tentar isso daí entrando na raid 8 horas da noite, 9 horas da noite. Agora não. Não, deixa eu ver o restante, aí eu falo pra gente fazer alguma coisa completa. Isso, é verdade. É, isso aí. Não, mas, pô, isso aí já vai ganhar um tempo da porra lá no final, velho, tá doido?
Sim, mas hoje... Porque o que faz a bazuquinha dar a mijada é a falta da chave. Será que só dois caras com sniper já derruba? Tipo eu e Tupete? Ai, meu Deus. Pô, sério que só eu me empolguei, vocês estão de sacanagem comigo. Meia-noite, sim, só você se empolgou. Mas nem é porque hoje pede. É quinta. Nem tu pede. É quinta, meia sexta. É. Por isso que ninguém se empolgou. Nem tu pede se empolgou. É. Empolga aí, tu pede, pô. A Nemesis. Deixa eu ir. Nem sei que arma que é essa. É a da especialização do Mike. Ah, tá. Bora, Galiza. Chegou todo mundo aí já? E aí? Falta o Vaz Mercê. Então é o jeito eu ir, então. Oi, porra, deve ser massa, viu, boy? O bichinho sair, toma na vitela, tchau. Um abraço, Aguinelo. Eu vou de Nemesis e Padeira aí agora desse nome. Ai, meu Deus. Eu tô sozinho. Não, não é a Nemesis, é a Ataque 5. Que usa, né? Que eles usam esse bicho. Mas por que? Tá, Galiza, você vai de tanque. Galiza, gente, você vai de tanque. Você vai pegando a chave, não, tá bom? Vou de tanque, não. Vou de... Não. Que dano. Não, já definimos. Não, você vai ficar pegando a chave. Tô fora. Galiza tomou Delta. Não inventa não, ó. Só o pai dando na titela do gordinho. Não, vou pôr você de médico. Hoje não. Tô fora. Alô. E é tu que põe, é? A bicha tá se sentindo acomodando da porra, né? Macho, claro que não puxa raid. Eu cheguei fora. Nessa bagaça que tinha que juntar todo mundo. 11 horas da noite eu entrando. Ei, teve um bolinho, Sara? Teve. Cadê que manda pro clã? Aniversário sem futuro, não comi um brigadeiro. Recebi vídeo chamada que nem tu pede? Não recebi, então. Eita, rolou um ciúme agora, meu tu pede. Eu senti aí, ó. Eu senti. Rolou, agora eu tenho certeza absoluta que rolou. Aqui, ó. Vocês têm 30 minutos. Ei, mas não fale não, sua faladeira de Araki, que você foi receber uma postagem exclusiva no clã, viu? E tu não recebeu, não. É, tudo bem. E aí, agora? Se defende agora? Hein? O quê? Tá bom, tá bom. Então você vai bonita. Você acredita que ontem à noite eu jogando com os meninos ainda eu ainda pensei em ligar pra tu de vídeo, mas aí já era quando eu me toquei, já era 1 hora da manhã. Eu digo, puta, eu não vou ligar de 1 hora da manhã pra ela, viu? 1 hora da manhã eu tava na raid. Pois é, aí ainda tava eu, Caio e o Wagner. As caras, não, pô, ligar de 1 hora da manhã, vai que a mulher tá dormindo lá, o marido dela. Pô, sacanagem, nada a ver ligar, né? Sério, deixa quieto. É, 1 hora da manhã. Ainda foi na trave, viu, galera? Vocês vão deixar o Jesus aonde aqui? Que Jesus? É, o Felipe aí. Deixa eu ver. Quem que tem médico? O Caio, né? Sempre é Caio. Eu vou. A gente vai fazer dois médicos ou um médico? Vocês que mandam. Então, vocês aí, eu vou querer o quê? Dois ou um? Então eu ponho aqui com Caio. Por mim era nenhum, cada um por si. Não, eu tô de médico. Aí põe mais alguém aí, qualquer coisa, eu faço. É, eu não tenho. Eu vou pra limpeza. Eu não tenho. Vocês querendo me mafiar, só pode, bicho. Não, deixa eu olhar pra ver se ele tá de sniper. Vamos matar logo. Então vai. Que maluquinho, a gente já vai pro final já.
gravando aí, viu, galera? Eita, tá gravando o Godoy ou tá gravando o Tupac? É, o Godoy tá no Twitter e tá no YouTube. Aqui é pra fazer estudo, todo mundo grava, depois a gente pega de novo. Tome. Eita, recebeu. Eu que tomei. A gente tá em combate. É, vocês abriram? Nem chegou todo mundo aqui ainda. Ah, chegou. Não, não chegou não. Um negocinho voando. Eu tô aqui ainda resolvendo um probleminha aqui, só pra. Não, então tá, a gente espera. Você vai ficar godóis e mafioso no. Na bazuca? É rapidex aqui. Pode ser. Então tá. Aí o restante fica na limpeza e a gente decide aí colar a gente. Eu fico aqui na direita. Eu fico aqui na direita. Uhum. Tá na minha cara também. Ô velho, tua cara aí. A Sara é a cara dela mesmo. A Sara é a cara dela mesmo, como assim? É a sua cara na vida real. Ah, entendi. Nossa. Só não tá com cabelo dessa cor, né? Mas tá bom. A barba do cara tá desse jeito mesmo. É que gasta dinheiro pra pintar o cabelo, entendeu? Eu sou igualzinho. É, Godoy, não põe a fotinha dele no WhatsApp, não. Ele é foragido, essa porra. Vou assustar os outros. Nas horas vagas eu faço live, cara. Não identificar a minha verdadeira identidade. É, claro que é. Quem tá faltando? É o Galiza, é o Matheus? Galo, eu tô no fim das contas aqui já, só esperando o Dig aqui dar no puff. Tá roupa, né, também acho. Ai, caraca. Tá, então vamos decidindo. O Godoy vai lá pra esquerda, né? Vai ficar no vinho lá, o Matheus vai ficar na direita, é isso? Não, vou ficar na direita. Então, o Matheus vai pra esquerda. Caio na direita. Galiza lá na esquerda. E o Felipe pode ficar aqui na direita? É melhor me deixar no direito, não, por causa da limpeza aqui na direita é mais suja? Eu perguntei. Quem que ia que deixar na direita? Parte. Então pronto, esse bicho vai pra esquerda. Pete na chave. Precisaria de mais isca aí, viu, gente? Direito. Seria bom as quatro iscas aí, né, Sara? Ah, eu faço limpeza com torreta, mas... Tem gente que E o Jesus, ele tá de tanque também? Não, acho que não. Tá, ele tá com escudo aí, a vida dele tá do tamanho da semana? Pra mim não tá não, pra mim tá de DPS. Eu acho que se mais um botar essa slime vai ficar show. Não, Jesus é o Felipe. É. Ah, personagem. Tá, o J é o J. Não, eu vou ficar com a Morozova. Eu vou de médico. O Jesus que vocês falam é médico, é? Ele cura fica... também, mas hoje ele porque vai ficar fica revivendo. Porque fica revivendo o povo, quem é médico é Jesus, né? Então... Por causa do cabelo dele, não é? Não, o personagem, ó. É, o personagem dele aqui, ó. Mas o pior é que o personagem dele parece com ele mesmo. Tá bom, a Lisa chegou? Então, bora. Galiza vai ficar na direita com o Caio e o mafioso. Quem vai pegar a chave? A chave é Tupete. Tá, Tupete? Beleza. Então vambora. Eu já caí. Você vai ficar lá na esquerda. O Godoy vai ficar aí na direita. Aqui na esquerda, mafioso. Vem, vem. Quem vai atirar os mísseis aqui na esquerda? Vamos Snipe na no canto direito lá. Sai daqui, ó. Aí você me ajuda a limpar, galera.
E você pegou o seu canhão lá? O seu canhão tá lá. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aí, amarelo aí. Aqui, ó. Ah, tá zoando. Ixi, já peguei, já peguei. Ixi. Pronto, agora tu volta. Já peguei, volta ali atrás pra olhar ela e eu vou brincar. Bordão na esquerda, hein? Pega o bazuca. Quem tá na direita comigo, hein? Godoy, é? Uhum. Sou eu. Show. Godoy, tu pega os que vierem atrás, tu pega, né? Mas vai pro vai tirar lá na manicão. Mais ou menos. Leva na esquerda. Ah, tem uma... Ah, tem uma comendo. Tô de olho no cara aqui do... Da bazuca. Rojão na direita. Ô, oh, filho da mãe, me grudou, velho. Eu tô de médico aqui. A outra aí. Brandão aqui na direita, hein, comigo, gordão? Tô na direita, velho. Chegou a bazuca. Oi, já. Agora, Matheus. Olha essa rodada aqui, só pra... Porque eu achei que ia atirar. Você atira no... nas pequenininhas aqui, pode atirar, atira nas pequenininhas. Atira na hora, não vai ser bom. É, mas a primeira ainda tá cheia também, tem que atirar. Tem outra aí, não sei. Ih, caraca. Eita. Fica aqui, gente. Oh, dá uma esquerda, né? A outra aqui, ó. O gordão tá aqui na esquerda. Ativa nessa primeira aqui, né, filho? Cadê a mulher da bazuca? Tô pegando quem sai aí atrás, gordão. Aqui vai ser só o ouro, viu? O gordão tá na esquerda e na direita. Não posso no gordão, não. Na direita não tem gordão, não. Na esquerda, caiu. É. Aqui chegou agora. A esquerda? Aqui, atrás do caminhão aqui que tá aqui. Quase na porta aqui que sai os NPC aqui, tu vê. Cadê? Tem outra bazuca aqui, né? Tem outra bazuca aqui, ó, Godoy. Tem? Tem, já tá tirando. Essa daí não é da esquerda, que acabou minha munição. Olha, pai, para. Eita. Esse... O Godoy tem a munição aqui, ó. Eita, lá vai, correndo. Eu já tenho uma aqui, né? Então, atira uma só, tá, ô, Matheus? Atira... Ou você ou o Godoy, escolhe quem vai atirar. Então, guarda, joga só no chão e guarda a munição vermelha depois. Vou atirar, hein? Vou ajudar o Felipe ali, Matheus. Vou atirar, hein? Atira. Foi. Quebra na munição e espera a segunda, hein?
Já foi. Eles estão sem comer, hein? Aqui na direita tá de boa. Tá voltando aqui. Matheus, ela saiu aqui, ó. Cadê ela? Tá doida aí, verdade. É, mas você fica. Não, mas você fica aqui, você não sai daqui não. Guarda. Pode ser, você atira as duas na munição e pode ir. Pode ir pro meio. Caiu aí? Caiu as duas aqui. Corre. Valeu, galera. Todo mundo pro meio. Na hora que eu tava trocando a minha boina. Porra, deu um pulão na frente, né? Ah, não. O quê? Bota na colmeia do Matt aí no chão também. Ah, sim, já. Vamos jogar com a os meninos que vai ter. Você taca as duas aí, Matheus, na munição vermelha. É, vem uma bombada no pé da orelha agora, linda. Aí a pedra. Eita! Os pobres dos cabos aqui da direita não conseguem nem sair na porta. Tem certeza que tá no normal? Ah. Ai, mentira. Gente. Demônio. Sabe ali, tu pé, fica dançando ali em cima do lado daquela torreta ali, pra ver se... Me xingam. Tu pé que ali. Tem um Fred lá em cima, lá. Já era. Ui, caí. Caí. Ele já tá comendo. Fico feliz que levantar. Ih, pega minha comédia de volta então, pô. Sacanagem. Agora não atira. Eita, não era pra atirar. Ei, bonita, deixa minha torreta aí, viu, bonitona? Agora. Não, agora era só no chão. Não, deixa eu ver se vai sair mais uma. Deixa só no chão. Eu acho que não vai, não. Saiu. Saiu? Então pronto, duas no chão e pro meio. Bora. Já foi, então? Já. Vamos pro meio. Só no cavalo, eu tô na, quando eu tô dando no cavalo de pé, aí que atira de novo, entendeu? Na verdade não atira, porque é a mecânica do suporte. Cadê meu médico? Tô chegando. Tô só na tainha da guinela aqui, eu. Teu médico, é só. A filha dela morre aqui, eu, bonito. Esse da meme, isso é uma puta merda. Eita, bichinho. Oi. Oi, vem cá. Eu
que eu vou jogar. Já já com a meta vocês. Aí é a mesma coisa, tá, Godoy? Esperou a munição vermelha e as duas bazucas no chão, tá? Tá. Engraçado que não tá mais o gordão aqui. Não, o gordão é só no final agora. Lá em cima, Godoy. Não, ela fica mesmo. Eu tô falando. É um sniper lá. Direita. Ah. Matou, não? Vai, cara, dá uma sambadinha aí pra debochar legal. Ai, que mal. Opa. A bazuca ficou lá embaixo. Ah, quase escolhi a morosura. Yeah. Vou trocar de arma. Eu matei o cara aqui. Ah, pegou? Pronto, agora duas bazucas bazuca no chão e pro meio de novo. Aqui já foi, Godoy. Hã? Tem um. Vai cair agora. Então vamos indo pro meio, já. Já caiu, pode ir. Vamos indo. Cadê Felipe? Boa, galera, pro meio. Calma aí, calma aí. Vem pra trás, mano. O Godoy tá travado. Ó, por que que tem essa porra? É a última, tá? Agora tem os gordão. Agora sim, agora... Agora o bicho pega, hein? É. Só que agora, Godoy e Matheus, é a mesma coisa, viu? Só a munição vermelha e a bazuca no chão. Isso ajuda a limpar, tá? Já tirar nos pequenininhos, né? Vou cair pra porra da bomba, velho. Aí. Agora porque minha câmera não tá me levantando, se eu não usei ela. Porque ela fica aí mesmo, ela. Beleza. Já vou jogar pra você. Cadê? Porra, bicho. Caiu. Que bosta. Ah, a Marusova tá em mim, tira ela de mim. Ela é o joinha dela, meio que não sai da pessoa. Tá cá. É. Ah, taquei lá. Saiu, saiu. Não, voltou. Putz, gente. Nem viu, cara. Não acabei nem vendo que o Felipe tá pegando o jogo aqui. Saiu. E aí, galera, como é que tá nessa xícara aí? Tá passando uma... Tá o quê? Eu tá pra gente tá dentro de uma xícara. É o melhor lugar, mano. Ai, munição! Acho que é a última, né? Pronto, agora você deixa só uma bazuca aqui, uma lá no Godoy, e só ajuda a limpar. Caramba, esse tipo de jogar Felipe aqui. E a Morozova tá aqui, né? Tem a torreta, atrapalha a minha torreta. Ainda ajuda aqui, Matheus. Ajuda aqui. Mata o carinho pra mim. Ó, a bazuca chegou aqui. Pera, então é só ajudar a limpar não, agora. Não, matei ainda não, peraí. Não, mas é... Deixa ela no chão, é só ajudar a limpar agora. Não, não matei o cara ainda não. Ah, tá. Matei, vai. É só ajudar a limpar agora. Mata esse porra. Vem cá, para, homem, isso aqui não é comédia, isso aqui é só linha,
Tem mais nenhuma chave, não? Vai bateu sair. O gordo. Vai tem uma sair chave aqui. Vida. Ali é a chave do teto. Tem uma chave aqui no meio, ó. Onde eu tô? Aqui, Godoy. Tá. Ah, tá. Eu não vi essa chave, não. Agora eu fico sem comer. Vamos pro meio? Não, tem que esperar o Tupete fazer a mecânica ainda. Toma ela aí, meu irmão. Não, ela senão vai dar ruim. Porra, tira a torreta dela aí, ó. Tira essa torreta dela. Tira a torreta dela, tira a torreta dela. Era a minha, que tava. Pode deixar, pode deixar, pode deixar. Ela correu, ela correu. É, né? Porque senão agora ela mata todo mundo. Aí tem mais sniper. O sniper lá, ó, na esquerda. Daqui não dá pra me acertar. Pera aí, não sei. Vai morrer aí, Gali. Não, tá tudo calculado, tem aí. Ó, o sniper ainda tá lá, hein? Na esquerda. Vou lá ver. Aí é. Vou rodar uma direita aqui, ó. É mais uma mecânica e a gente vai pro meio. Não, Michel. Tá, tudo que o Pet tiver essa mecânica, a gente vai pro meio. A direita morreu. Ah, lindo. Ó, tira a torreta aí. Gente, agora não pode nenhum dano nela, não. Só o J aí. O sniper na direita. É na direita lá. Morreu. Ai. Puta que pariu. Agora é dano nela, agora pro meio, né, cara? É, vamos pro meio e pode ir. Já pode ir atirando nela. Cadê? Ela tá vendo. Tá na esquerda, pode ir pro meio, melhor. Ver ela. Tá bom. Ir pro tá meio bom, lá, espera lá. Ela tá vai limpando. Ela tá só na pedra aqui nela. É, vem pro meio. Oi, corre. Corre, negado. Cadê o tanque? Tá aqui. O tanque já tá ali. Será que a Nemesis aqui no pé da titela dela já não matava, hein? Nossa, que delícia que eu tô. Ah, tô pensando aqui já, uma estratégia nova. Tô até com medo dessa última rodada. Essa última rodada aqui, meu amigo, é 3 de demons ali na titela dela, dentro daquele vidro ali. Então vai, mata ela então, né? Você nem mais não, ela tá só a pedra aqui nela mesmo aí. Vem atirar ela. Alguém atira o bazuco. Não é tu. Qual que ela vai sair lá, bazuca lá? Vai sair a bala já. O Jota tá acabando por cima. Atira, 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 atira. Tirou. Ó. Acabou os caras doce. Deixa 3 minutos pra passar uma raio todinha. Alguém precisa de alguma coisa aí pra doação do projeto? Caiu uma mochila. Você precisa da mochila do Bastião? Então, pega aqui. Caiu uma mochila do Precisava, também precisa. Vai mandando, vai mandando. Peguei elas, né? Vamos ver. Não, pra mim não veio. Pra mim veio mochila da iniciativa também. É galera, tá vindo pra mim não. Tem um colete do Bastião, quem quer? Você quer um? Colete do Bastião, quem quer? Colete do Bastião, alguém quer? Mafioso. Tá ali, Mafioso. Beleza, que na. Bastião,
É, a voraz pra mim não vai dar. A voraz. É, não, pra mim também não. Talvez quem pegue é Caio, porque. Caio ganhou da última vez. Pegou da última vez. Eu não tenho chave. Tá aí, é. O meio do baixão tá aí no chão, aí, é. Eu não tenho chave, não. Não, vem? Um avião aí, né? Tem, é, tá aterrissando agora. Havia uma mochila da iniciativa pra mim, mais nada. Ixi. Mas todo mundo abriu, não veio pra ninguém. Já vai direto pro outro. E aí, querem fazer do começo? Eu não abro se eu fizer eles de novo. Eles querem fazer do começo, Felipão. Bora? Tô afim? Vamos aí, pode puxar aí. Quem vai chamar? A Sara? Ou Galiza? Acho que o Felipe quem vai dormir. Tá falando aí, eu já. Eu, Godoy. Ah, Godoy? Eu já vou dormir. E você também? Ah, então vai faltar dois. Hã? Eu tinha que ganhar uma chave pra uma dela. Você ganhou? Então não vai rolar? Não vai fazer de novo? Ah, tá faltando dois, que o Tupet não vai nem o mafioso. Mas se faltar dois, a gente arruma. É o Godoy que não vai, não é? É. Se arrumar, eu tô dentro. Não, eu também. Então já vamos montando já pra não perder então, tempo, já. Então vou sair daqui. Puxa, só... Então puxa você já, tem que ser que vai puxar outras pessoas, que eu não tenho ninguém aqui. Tá bom, vou puxar com o Felipe aqui, a gente já se encontra. Ok. Apesar que tá na palha, né? Tá, deixa os meninos chamam. Não, aí... o primeiro base reto vai fazer de sniper? Ai, beleza. Olha não, a hora. Não, não, mafioso. Vai fazer, pô, 45 minutos. Ó, oh, rapidão, pô. A não. Equipe tá boa, pô. A equipe tá boa, dá pra fazer. Dá. Não tem nenhum recruto aqui, não. Tá todo mundo já tarimbado. O Jota conhece bastante gente, ele consegue chamar. Eu não tenho ninguém aqui hoje. Hoje tá... Eu acho que dá pra matar essa rádio em pelo menos uma hora. Aí dá pra matar, não é possível? Bom, gente, eu vou... Yes. Ah, já é uma meia-noite, pode dormir já. Pode ir boa já. Eu vou nessa aí, galera. Valeu. Falou, valeu. Valeu. Eu vou nessa aí. Eu vou sair aqui. É, depois eu chamo. Sim. É 5 chaves esse baú. Sim, alguém pode me dizer o que, é que eu faço aqui pra poder conseguir montar a arma? Área segura adentrada. Bom, eu vou nessa galera passar uma raid aqui para alguém. Thank you.
Nem sei se eu consigo. Deixa eu ver. Ih, não consigo. Deixa eu ver. Não, não consigo. Ah, que pena. Mas por onde que eu passo a raid mesmo? É por aqui, né? Não é por aqui, não. Alguém aqui, né? Ah, não, rádio game. Ah, vou mandar aqui pro da hora. Da hora, noob. Eu sei como é que eu faço. Acho que eu não vou escutar ele falando. Você vai. Ah, certo, é três, né? Tô indo só dois. Bom, valeu, galera. Até amanhã.